Aí explode! É, eu sou muito ruim pra jogar esses modos assim. Por quê? Não sei. Eu achei que você foi bem. É. Você colocou o som pra sair na caixa de som? É por isso que eu acho que você deve estar tendo algum retorno. Sim, senhora, mas tá baixinho. Já conheci um homem capaz de invocar dragões assim como você. Impossível. Apenas meu clã possui essa habilidade. Meu irmão tinha esse poder. Mas ele se foi. Ai, meu Deus. Você disse que é cientista. O bondoso Dr. Junkenstein implementaria a mesma coisa. A ciência é uma ferramenta e um método. A mão que a conduz é que decide seu caminho. Uma presença maligna surgiu de minha sombra. Muito concentrado, não falo nada. Quem? Eu? É, tá quase pro player. Quase um. Um cara que não consegue fazer duas coisas ao mesmo tempo. Ai meu Deus, joguei fora o negócio. Finalmente a maldição de Salvador acabou. Nossa, acertou ninguém na esquerda ali. O cara tá mandando bem. Sem chance. No way. A gente tá até mandando um bem pra cacete. O inimigo está na minha beira. Sem ninguém saber. O Dr. Junkenstein havia conseguido criar uma vida, uma abominação com forças e maldades sobre o mar. O dragão some. O soldado golpeou o monstro várias vezes, até que caiu no chão. A porta se lotou a cara. E morreu.
Quem? Morreu? Yes. Na primeira partida eu não morri nenhuma vez. Meus aliados dependem de mim. Pois é, Terra. Estou tentando esquecer isso. Tadinho. Desculpa, Hans, não vi. Não, é porque é papel da healer, né? De curar. Não é nada, não. Nossa senhora, que vesgo. Encontrei o gerador de escudos. Tire eles da porta. Gerador de escudos inimigo destruído. Quando a batalha começou, o próprio doutor Lunkenstein resolveu a paz. Vocês vão se arrepender do dia em que riram do Dr. Jameson Jackenstein! Jackenstein havia feito um pacto com a bruxa da floresta e nem mesmo sua morte o liberaria dessa barganha. O dragão foi saciado. O inimigo está na minha mira. Lasqueira. Mesmo. Vão pra merda. Não morre? Uma flecha só na orelha aqui, ó. Fica protegendo a... E morri. Dr. Jankenstein. Saiu alguém. A gente tá sem cura. E fodeu. Ah, não. Ah, você morreu? Morri. Não! Fica vivo! Fica vivo! Eu já tô revivendo.
Ah, o gordão veio, enfim. Morreu, morreu, morreu. A esquerda tem um monte de vindo. Fica, fica, fica atento com ele. Eu... Isso. Nossa, sem um. E aí, uma caixa. Lendário. O que aconteceu? Ah, tá. Traveira. Nossa, que bad, velho. Alguém foi embora. Só estou cumprindo o meu trabalho. Alguém saiu. Não é nada, não. Pelo menos conseguimos. Bom, vou sair aqui pra... Vale. Vale. Pra pegar a caixinha. Vamos pegar a caixinha. Manda mensagens positivas. Eu acho que eu não saí do negócio, não. Saí sim. Vamos sair. Cadê? Ah, velho! Skin do Zenyatta, mano! Deixa eu abrir a minha. Ai, que massa! Você já viu qual é? Não. A nova? Ah, procura ali. Parece um cultista. Parece um polvo, não é? Isso, isso. Deixa eu ver o que eu ganhei. Ai, que dura da hora, mano. Ah, não. Ganhei um cereal do Lúcio. Que paga. Ganhei a pose da vitória do Hanzo. Cagando. Ai, Jesus. O nome da... Espetado, procurei pra você ver. Deixa eu ver aqui, peraí. Um spray do Lúcio. Do... É... Do e... Hanzo que você tá falando? É, por a prévia é. Pose da vitória. Espetado. E um... Um spray do Junkrat. Ah, é essa pose da vitória do caramba. Cagando. Tá baixado ali, largando o creme. Valeu, falo. Pose da...